A conexão crona do jogo de ida da final da LNF foi mais que uma grande jogada. Também gerou um gol que mudou a cara e o ambiente no ginásio Vlamir Marques. O primeiro tempo de Corinthians e Atlético estava prestes a acabar num empate em 1-1, até que Levi tocou para Ian. O ala deu um passe milimétrico e encontrou Canabarro livre para fazer o segundo gol e levantar a torcida do Timão. Vem o Corinthians. Boa bola, Ian escapou, bateu pro gol. O lançamento de Ian para Canabarro marcou a virada do Corinthians na vitória por 6-2 e foi eleito a conexão crona da semana.